Oi gente, tudo bem? Hoje bora causar no crime. Bora causar, gente. Eu queria muito, gente, muito mesmo causar, né, gente? E já como eu sou muito alegre, eu vou fazer uma dancinha pra vocês. Tec-tum-tum, tec-tum-tum. Agora, gente, eu vou ficar um pouquinho mais baixinha, né, gente? Tá? Aí, gente, eu vou mudar minha cor um pouquinho, né? Mas não vou deixar pretinho, não. Eu só vou roubar nas minhas casas. Peguei aqui a bomba, né? Essa da bomba. Pegar uma arma. Coisa. Não, peraí. Esse aqui não. Vou pegar uma espada. Gente, agora a gente vai procurar uma casa. Uma casa que esteja aqui, gente. Achei uma casa. Gente, tudo bem, moço. Gente, agora a gente chegou a hora de roubar o cofre. Gente, tomara que dê certo. Gente, vou causar no Duque. Gente, não foi? Pelo amor de Deus, não. Gente, renasce. Eu quero roubar esse cofrinho aqui. Gente, consegui. Agora, gente, eu vou fugir. Bora lá fugir. Gente, eu gosto de causar. Já que eu gosto de causar, né, gente? Gente, aqui não. Aqui não. Ele tá me vendo. Gente, que o cofre fresquinho. Ai, foi quase. Mas, gente, eu tô causando aqui no Brook, gente. Tô causando. Gente, desculpa eu estar com essa roupa, tá? Eu não quero trocar de... Gente, eu não sei onde é o cofre dessa, vocês sabem? Eu não vou entrar aqui não, que eu não sei onde é o cofre. Se eu soubesse, eu já ia. Ai, casinha fresquinha. Tchau, vou roubar o cofre de todo mundo. Vai, sai. Se roubar o cofre. Não, sai. Ai, gente, me baniram, gente. Gente, aí ficou demais, né? Chatice, né? Ele não deixa nem a gente roubar mais casas, né? Casinha fresquinha. Isso aqui eles estão me pedindo pra roubar. Gente, acabei de entrar na casa. Tá? Agora é só esperar ela sair, ela ficar. Gente, ela abriu o cofre. Gente, sai de fininho, né? Muito fininho, né, gente? Pronto, gente, saí dessa casa.
Será que eu tô banida? Gente, eu tô banida dessa. Que chatice, gente. Gente, casinha fechadinha. Esse daqui tá pedindo pra eu roubar. Gente, esse daqui tá pedindo pra me roubar. Deixa eu botar um medo, gente. Tô pedindo. Ai, Duna. A Duna, gente, ela tá aqui do meu lado e ela não tá me banindo, eu acho. Porque ela, é difícil, que eu acho que a gente não sabe, né? Gente, essa casa é muito fácil de invadir, gente. Tá com a porta aberta. É tudo coisa, né? Daí com mulher não dá bem, não. Brincadeira, gente. Claro que dá. Melhores amigas bestes. Gente, eu não sei onde é o cofre dessa casa. Se vocês sabem, deixa o like e se inscreva no canal, tá? Gente, ó, bora fazer o seguinte aqui. Gente, olha, no próximo, olha, gente, eu quero, gente, se vocês forem meus inscritos, gente, vocês vão querer minha amizade, né? Vocês escrevem Chloe, anotem aí, Chloe 1625. Esse é meu nome. Gente, eu ainda não tenho robôs, tá? Mas eu prometo, gente, que eu vou voltar com uma roupinha mais coisa, né? Tá? Porque eu não tenho muito dinheiro assim, pra comprar. Gente, mas no canal, quando chegar o dia das crianças, gente, eu vou ver se eu vou ganhar um Paperduck, mas, gente, de pelúcia, ele é muito fofo. Eu vou comprar, tá? Gente, que isso aqui? Aí a casa que eu não invadi. Eu fiquei presa. É fácil invadir essas casas. Mas não tá perto. Ah, o poço ainda por aqui, ó. Gente, eu não sabia que tava por aqui, mas agora eu sei. Nossa, é aquela menina. Agora que me lembrei. Já que eu tô dentro da casa, eu posso sair por fora. Dentro, na verdade. Pronto. Gente, aí, gente, eu vou agora. Gente, agora eu vou crescer, tá? Agora a gente vai ver alguma coisa pra fazer nas casas, tá bom? Que eu cansei de... porque eu não tenho mais nenhuma casa pra invadir. Não tem mais nenhuma casa pra invadir, praticamente. Bora ver. Tem essa casa aqui, ó. Tem essa casa aqui. Tem essa casa aqui. Essa casa aqui, né, gente? Essa casa nova aqui que eu acabei de mostrar pra vocês, né? Sacana, vem cá. Quando eu botar a casa, ele vai querer... Ele vai querer roubar minha casa, né? Já que eu roubei a dele. Gente, bora ver essa nova casa aqui. O que tem de bom? Ai, não. Ai, ainda bem. Ai, gente, vamos... Gente, essa casa é toda furada, gente. Feiona. Gente, essa casa é feiona. Será que tem algum segredo pra desvendar dessa casa?
Gente, parece que tem bastante uma plataforma aqui. Deixa eu ver o que é isso. Ai, que isso? Oh, gente, dá pra escolher como eu quero. Olha, gente, que legal. Gente, é muito legal, né? Roblox tá tendo mais opções agora. Gostei, Roblox. Gente, já notaram? Chloe 1625. Aí vocês me seguem. Aí quando eu estiver jogando, vocês entram no jogo, tá? Que eu estiver jogando, aí eu vejo se a gente faz um vídeo. Ou a gente perturba o pessoal, né? Se vocês quiserem aparecer no meu vídeo, né? Eu não sou tão assim, né? Gente, eu não sou tão conhecida assim no YouTube, gente. Mas meu sonho, gente, é sempre ter 1000 inscritos só. Se vocês conseguirem bater a meta, vocês se inscrevem. Vocês se inscrevem, vocês jogam, a gente faz uma comemoração aqui no Book. Isso, a placa preta. Gente, olha 2 casas que eu já invadi. Amei. O hospital tá muito lindo, né, gente? Porque ele resolveu, mas, gente, eles tinham que fazer uma coisa mais bonitinha aqui. Gente, eles tinham que tipo... Larga seu mão agora. O que é que tu tá tomando? Larga essa mamadeira, que eu terminei de passar a pia.